arte. E hoje eu vou utilizar o sistema de ensino Mackenzie para minha aula de arte. Na aula de hoje, nós vamos fazer uma casa muito diferente das outras casas, ok? Nós vamos ter como inspiração o poema conhecido A Casa, que é mais ou menos assim. Casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada, ninguém podia entrar nela não, porque na casa não tinha chão. Ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede. Ninguém podia fazer pipi, porque penico não tinha ali. Não tinha, mas era feita com muito esmero, na Rua dos Bobos, número 0. A partir deste poema, agora eu quero que você busque criar um espaço em que tudo caiba direitinho. Os objetos que você escolheu, os móveis, janela e etc. Tudo isso de acordo com uma lógica de fundamento. Uma lógica utilizando o espaço, não é? Pois é, mas com um poema do compositor Vinícius de Moraes. Então eu não quero uma casa como vocês costumam morar, a casa de vocês. Não, eu quero uma casa bem diferente. Uma casa com, como diz aqui no poema, use as técnicas mista de colorir, use giz de cera, lápis de colorir. E esse é o nosso desafio. O desafio de hoje é vocês utilizar o poema que eu acabei de declamar para vocês, o poema do Vinícius de Moraes, e criar essa casa engraçada, uma casa diferente. Crie essa casa, desenhe maravilhosamente, utilize todas as técnicas de colorir. Técnica mista, a técnica pode ser de pontilhismo, a técnica pode ser de colagem, e use a sua criatividade, ok? E essa é a nossa aula de hoje. Crie uma casa engraçada, uma casa bem bonita, uma casa bem diferente. Um beijo no coração, fique com Deus, até a próxima!